Oh my God. Pressure, pressure. Pressure. The pressure that I have is it? Ok. Olá, eu sou o Arthur Pada, fundador da PEN. Eu sempre fui muito passional com eSports, desde 2001 já acompanhava CS, e o LoL fez muito sentido pra gente, é um jogo que a gente se identificou muito desde o começo, desde o primeiro ano. Acho que não dá para se falar de League of Legends Brasil e não falar da PEN. Ao longo dos nossos 14 anos de história, assim, a gente, de uma forma ou de outra, sempre dentro do League of Legends teve um protagonismo muito forte. Sempre sendo aquele time que se reinventa, se remonta, buscando excelência. A gente brinca internamente até hoje que qualquer lugar diferente do primeiro acaba não sendo o suficiente. Que a organização tem na sua cultura buscar a vitória. A competição sempre foi do nosso DNA e é o que move a gente, nossos torcedores. Ela é muito mais do que só uma equipe, ela é uma ideia. Você estar na PEN é uma honra, mas também uma responsabilidade. Um ponto onde a carreira de jogador vai ter a sua grande virada. Então é um marco importante na carreira de qualquer jogador do Brasil que venha passar por aqui. É realmente uma cobrança intensa, é realmente uma cobrança forte, é realmente o seu momento de brilhar. Isso com certeza traz uma camada de peso a mais. Então a gente tem plena consciência de que os jogadores que vêm para cá precisam, de fato, ter essa blindagem emocional para conseguir lidar com essa responsabilidade. Você vestindo a camisa da PEN já vem uma pressão a mais, né? O time que tem muitos títulos já, tem muita história. Então todo mundo que vai representar a PEN vem essa pressão realmente de tem que trazer título. Que existem essas cobranças, elas existem. Eu acho que a maior delas é o temor dessa frustração imensa que vem de chegar tão perto e falhar. Let's see how you do under pressure. Oh. Acorda, porra! Pressionado pra quê? Cara, acho que pressionado pra ter um bom desempenho, pressionado pra entregar o que te entregam. Então, se a organização te entrega algo pesado de bom, você também tem que saber entregar do seu lado. Então, do mesmo jeito da torcida, se a torcida é tão entregue a você, ao time, você também tem que se entregar à torcida, então... Eu não escolheria jogar num time pequeno, tipo, pra não ter essa pressão. Se você é jogador profissional, você quer estar num time grande, você quer estar num time relevante. Então, se você tá pressionado, significa que você tá num lugar bom, tá ligado? Tem gente que vê como um fardo, mas na verdade pra mim é um privilégio. Acho que essa é a parada da competitividade, velho. Você sentir que, mano, pô, aquela pressão é algo bom pra você, tá ligado? O jogador que ele vem jogar pela PEN, ele precisa entender que ele não joga só por ele mesmo. Ele joga por uma camisa, ele joga por uma torcida, ele joga por um ideal, ele joga por uma filosofia, ele joga por algo muito maior do que só ele mesmo. E isso, obviamente, é uma responsabilidade muito grande. Cara, as derrotas com certeza fizeram a gente ser um time mais maduro, porque eu acho que não é todas as pessoas que conseguiriam sofrer tanto assim e não desistir. Realmente, a gente se tornou bem mais resiliente, a gente amadureceu muito. Acho que é justamente por esses pontos que a gente consegue, mano, voltar no próximo split, mano, tamo aqui de novo. E a gente ainda confia muito no outro, que eu acho que é o mais importante. É possível que se a vitória acabar bem, vai acabar sem o título. Faz sentido, isso é o que mais me motiva, é o que me faz vir pro office com mais vontade, é o que me faz ter mais vontade de jogar. Here, like, he's considering clash combo here. O roller flechou sozinho hoje. O quê? O roller flechou sozinho? Não.
They have no chance, you know? So you got to do match play. You know why? Uh-huh. And I have no answer for me, okay? Any day. So let's make it better again today. Okay? Let's go. Casado aqui também. Pode ir? No 3, go play! 1, 2, 3, go play! Agora. Eu vou ser melhor, eu vou descer sem dó, porque eu amo a B. Eu sou bem game, sim, senhor. Aonde você estiver, somos o sexo jogador. Eu poderia nem lutar, eu lutei por muita sorte. E a questão da instabilidade eu acho que é mais por conta da gente estar apresentando coisas diferentes, coisas novas, então acho que acaba acontecendo isso normalmente. You already know the desespero. Nexus Esportes, o Nexus Esportes, acabou pra vitória! E essa PEN, hein, gente? Porque tem o estilo e quando sai do estilo não fica assim tão bom, hein? Você já fica na cabeça, cara, será que de novo a gente vai bater na trave? E a gente faz mudança, e as críticas são sempre as mesmas, e já começam a falar, você só sabe jogar desse jeito. E aí tenta mudar o estilo, e perderam. É foda, tem que ter um psicológico muito blindado ali pra você conseguir passar por isso. Isso. Because I'm looking to go base, I'm looking to go base at the fourth wave, it doesn't matter. You couldn't enter the door, maybe right? You couldn't enter. No, you. It's not this one, Jero. It's a snowball, What goes better? I think it's just beginning. You could be cool, no? What's the weather like? Because during the game and now I was thinking that so it was fine. You know? You're training, no? I'm explaining. How you should handle the situation? Should listen. Yes. I mean, you don't win to this stage, was good, but why you keep a bar there? So it was good? Yeah, it was good. It was good. For sure it was good. No? Yeah, this is a problem. So you same for me, Sam. Before this change, you keep going? Sure. Go big, caralho! Continua assim, ó! Estão muito! Uhul! Aqui já é campeão! A PEN, de novo, entra num momento complicado. Porque tipo, a galera tá colocando muito texto, tá trocando de estilo e tal. Eu acho que vai além disso, eu acho que eles estão jogando mal mesmo. But why? Why are we getting worse? Yeah, say about me too. I don't care. We need to know the truth. Mm-hmm. No, it's just for me, it's because we didn't organize our early game, you know? We didn't. Yeah. We didn't know enemy listening bait our blue camp. But like, why? How we don't know, you know? Because something's wrong. So maybe we need to stop thinking like, just looking for playoff. Maybe. I mean, it's fine. We lose one or two games if we play well. Yeah, in I agree. Bad condition, but problem is in very bad condition. Really bad. First in this bad condition, you know? Our game is really not organized. Even in training. Because no, especially in training. As he say, even we are winning, we are not, how to say, ending anywhere. Or if we lose, there's no way to end it. Let's go inside and ask. What? I know we're in a bad situation now. So everything's gonna look bad now. Yeah. But we need to think bigger, you know?
Okay, you guys should just say, just feeling. Yeah, agora sim, agora, because you guys will never have this opportunity again. Yeah, until you play, hopefully. It depends on how much you want to win, you know. For me, at least. You guys should say everything, and we should. I really want to listen, you know. If we want to win, fighting will be part of it, you know. I think this is normal. I think we're not telling the truth to each other. This is my feeling. Because we are playing badly last weeks, I feel like we are getting nervous a bit on stage too, because after we make one mistake, I feel like we snowball a lot, you know? And after that, we lose the whole like rhythm of the game, you know? So we start making a lot of mistakes. I really can't believe if we are shit because of champions, you know? Some champions can be. So if it changes a lot our style, or if it changes a lot the game, I can understand, you know? As I use it. This is not the case, though. Yeah, I don't feel like it's the case, you know? We don't blame much each other, we don't complain. We don't keep saying what we want. Yeah. We are not playing good as a team, for sure. Tata, I think it's better to talk Portuguese. I don't think it's enough, as you say, to money. Because I want Day no more, Thomas no more, Sachs no more. Eu não sinto que a gente tem uma identidade como um time. É, eu não sei no que a gente é muito forte, no que a gente é muito bom, tá ligado? Eu não consigo enxergar, tipo, o... Em termos de draft ou em termos de situação? Situações, tudo, time, tipo, como um time em si, o que a gente é bom, tá ligado? Com questão de draft, questão de jogabilidade, no que a gente é bom, eu não sei. E é, tipo, frustrante, porque quando você chega na frente do objetivo, não é possível que cinco cabeças não conseguem falar um bagulho pra mudar a situação. Cinco cabeças, você tá me falando que o individual só é o importante daquela hora? Tipo, eu não consigo entender. Tipo, real, não consigo entender como o individual de cada um tá fazendo a gente chegar na frente do objetivo e cinco cabeças não tem o mínimo pensamento do certo, velho, naquela hora. Tipo... Tá ligado? Você tá se colocando nisso. Obviamente tô me colocando nisso. Mas a gente chega... Por isso que eu tô falando cinco cabeças. São cinco jogadores. Sim. Que tá pensando constantemente. E aí a gente fala que é individual, véi? But my concern is now that like we were here and then we started changing our style and we were like this. Yeah? And this is... I think is okay. But now we're like this. For now, you should reorganize about... Yeah. Reorganize, I agree. O mais importante é a gente não perder a nossa confiança. Entendeu? Eu acho que esse é o mais importante. Ponto passivo, sabe? Eu sempre falo, velho, eu sou muito confiante em relação a isso. Porque eu acho que essa line que eu escolhi é a line que vai me fazer ser campeão. Tipo, é aquela line que eu tenho mais chance de ganhar essa parada. Eu também acho. Só que é aquilo, velho. Tipo, eu quando eu vim pra cá, eu não achava que o jardim aqui era mais verde. Não é. Tá ligado? Eu vim daqui sabendo da pressão que eu tinha, que eu ia passar, tá ligado? Exato. E eu com certeza acho que essa aí nunca passou pela minha cabeça que com questão de arrependimento sobre a decisão que eu tomei de vir com os players que estão aqui, tá ligado? A fita aqui eu acho que a gente tá um pouco perdido, mano. Just accept this situation, you know? Just accept this situation and then think in a good way. For me, there was the advantage between 1-2 and 3-4. 1-2, don't play next week, just. So, it's fine if you win, and same advantage, you know? Right? Mm-hmm. So, just think in a positive way. You can't change the result, okay? Let's go as soon as possible.
acho que porque as pessoas estão falando mal da situação ali, ou eles estão chateado, frustrado, ao mesmo tempo que a gente também tá, aquilo vai levar a gente à ruína, tá ligado? Isso faz parte do processo, parte da evolução. E pra mim, se você não olha pra isso, no final as pessoas nem vão lembrar da fase de grupos, elas só vão lembrar dos playoffs. E eu acho que essa é a parte mais importante, pra quando você chegar na hora lá, você tá no seu maior nível. Eu quero, que nem o Gero sempre fala, né? Eu quero estar correndo agora pra depois eu estar tranquilo, velho, nos playoffs. Porque eu sei que eu treinei tudo que eu tinha pra treinar e cheguei na hora certa, pronto pro momento certo.